Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais uma gameplay no Magic: The Gathering Arena, exatamente continuando nossas aventuras aventurescas aí pelo universo de Modern Horizons 3, né, que chegou no Arena nessa semana. Eu trago a vocês aqui um deck que muita gente me pediu e que quando eu vi a lista eu falei, é totalmente impossível eu não montar esse deck porque eu sou apaixonado pela estratégia azul, vocês sabem disso, azul são esses decks, né, azul de zoológico. Geralmente são decks de criaturas de custo 1 e 2 que mexem com a habilidade de dominar, né? Então aqui nós vamos ter chamas tribais, por exemplo, que causa X de dano a qualquer alvo, sendo X o número de tipos de terrenos básicos entre os terrenos que a gente controla. No caso, nós geralmente vamos controlar 4 ou, né, normalmente 5. Então é 2 mana e 5 de dano, que é totalmente insano. Amarras da linha de força é um exílio assim sem condição, que custa uma mana branca só, que custa 1 a menos para cada tipo de terreno básico. O Kavu, por exemplo, ele tem poder e resistência igual ao número de tipos de terreno básico. O Lutador Nishoba tem poder igual ao número de tipos de terreno básico. A Nakata Selvagem, por exemplo, ganha mais um se nós tivermos uma montanha e mais um se nós tivermos uma planície. Então ela é normalmente uma mana 3-3. Então, assim, de cartas novas, nós temos algumas participantes aqui. Nós temos Fúria, que nós já vimos no nosso vídeo de ontem do Hack dos Scam, né? E nós temos aqui dois felinos novos, o Ajani, pária Nakat, eu não sei, nunca sei como pronunciar essa última palavra. Em inglês o pessoal fala Nakero, né? Ou, enfim, a gente fala em português Nakero ou Nakat mesmo, né? Mas, de todo modo, é o novo Ajani, é uma criatura de custo 2, 1/1, desculpa, 1/2, que entra fazendo um bicho 2/1, né? Um felino. E sempre que um ou mais felinos que você controla morrem, você pode exilar ele e devolver ele transformado, que é totalmente insano, porque assim. Você baixa um bicho que dropa outro bicho. Se um desses dois bichos ou outro felino morrer, você, ao invés de perder o bicho, ganha um Planeswalker, tá ligado? É muito forte. Então, ele vira um Planeswalker com três efeitos. Um deles é colocar marcador em todos os felinos. O outro é fazer bicho e bater, né? Dar dano no oponente. O menos 4 você escolhe um artefato, criatura ou encantamento. E um Planeswalker dentre as permanentes de terreno que o oponente controla. Na verdade, o oponente escolhe e sacrifica todas as outras, então é meio que uma global, assim, é muito forte. E nós temos esse bichinho aqui, que assim, é um mana, 1/1, iniciativa, vínculo com a vida. Quando você, né, no início da etapa final, se ganhou vida, faz um bicho 1/1, e se você tiver a Ciri's Blessing, né, ou seja, se você controlar 10 permanentes ou mais, você vai criar uma ficha que seja uma cópia de cada ficha que entrou no campo nesse turno. Então você vai criando duas fichas, o que é muito bom. Se você baixar um Ajani, já vai criar uma cópia da ficha que ele criou também. Ficha de tesouros aqui do Ragavan também funciona muito bem. Então, enfim, é muito forte. Esse deck ficou super legal, super agressivo, muito pra frente mesmo. Eu fiquei bastante surpreso com o power level dele, tá? E é um deck que não tem erro. Se você gosta de agro, gosta de deck Naya, gosta dessa pegada mais azul e quer experimentar os novos felinos aqui, até para você fazer um upgrade desse deck para um tribal de felinos, funciona muito bem. Eu montei o tribal de felinos aqui, ó. Vou até mostrar a lista pra vocês. Tô pra trazer um vídeo com ele mesmo, e aí realmente, ó, dá mais um, né, pra cada felino que você controla. Esse dá mais um pros felinos. Eu quero montar um deck tribal de felinos mesmo. Se vocês acham que é uma boa. Quer dizer, o deck tá montado. Se vocês acham que é uma boa trazer, me avisam aí, me avisem que eu posso trazer na semana que vem, beleza? Mas é isso daí, pessoal. Esse é o nosso deckzinho azul de hoje. Se vocês quiserem comprar as cartinhas desse deck, a Barão Geek House é uma das melhores opções possíveis. Por quê? Primeiro, os preços da Barão são altamente competitivos. Segundo, a Barão tá no top 3 aí, com certeza top 5 lojas com o maior estoque de singles, né, de cartas avulsas de Modern Horizons 3. Então, basicamente, tudo que vocês pesquisarem de MH3, a Barão vai ter. Nós temos o nosso cupom de desconto lá, o Motivo 5, que dá uma mistura de cashback com desconto. Eles têm vantagens pagando no Pix. E além, claro, de Modern Horizons 3, tem muitas outras coleções, acessórios, board games, card games aleatórios, tem muita coisa. Mas se você quer, pô, Andrezão, quero fechar uma pool pauper aqui de Modern Horizons 3, quero pegar quatro cópias de todas as comuns, ou tô pensando em renovar meu estoque de cartinhas Modern Legacy aqui com as cartinhas novas de Modern Horizons. Essa é a pedida. A Barão tá com um estoque que é sacanagem, vale a pena conferir. As informações estão na descrição do vídeo. E bora pra pancadaria! E hoje a pancadaria é quente porque nós temos um deck azul extremamente agro no Timeless. Bom, um terreno só aqui não vai dar, né? A gente vai ter que moligar. Agora tá um pouco melhor.
Essa aqui, a iniciativa, vínculo com a... Passar um terreno pra baixo, eu acho, né? É, acho que sim. Já vou pegar aqui um branco e vermelho, né? Como é que foi de viagem? Foi ótimo, mano. Tudo maravilhoso. No início da sua etapa final... Se você ganhou pontos de vida nesse turno, crie uma ficha de felino brancão barra 1. Em seguida, se você tiver a bênção da cidade, por cada ficha que você controla, crie uma ficha que seja uma cópia. Beleza. A ideia aqui é só conseguir ganhar vida no próximo turno. Não vai funcionar. Porém, a gente gastou duas cartas. Vamos ver se ele vai ter um Not That After All. Se tiver, é um ótimo começo pra ele. Tá, pelo menos não teve. Menos mal. Tem alguma outra jogada? Não. Aqui eu vou fazer um lutador Nishoba. Viu que o Tomé lançou um quadrinho novo? Cara, eu comprei dois quadrinhos novos dele. Não sei se são esses que você tá falando. Eu não lembro os nomes. Tô indo pra Espanha agora em julho. Tem alguma dica? Nunca fui pra Espanha, será a minha primeira vez. Cara, na Espanha eu só conheço Madrid. Eu conheço Toledo e Segóvia também. Mas eu não sei que tipo de dica você quer, tipo, dica do que visitar, dica de passagem, de documento, em que sentido, assim, né? Como é que eu posso te ajudar? Dicas gerais seria pesquisar sobre qual temperatura vai estar no lugar que você vai visitar, né? Então, se você vai em julho, provavelmente vai ser o verão deles, então deve estar uma temperatura relativamente agradável. Cara, eu vou acabar fazendo isso pra tentar causar um de dano a mais. Eu preciso pegar uma ilha aqui, né? É possível que ele só faça o mestre arqueiro, bloque, dê um de dano, jogue o outro bicho e ele limpa a minha mesa inteira. Pegar um... É, vai ter que ser essa aqui, né? Tem que verde é mais importante? Não, vou pegar essa segunda vermelha. Dica de cidade mesmo, onde ir, lugares legais pra visitar. Cara, eu diria que a recomendação geral na Espanha seria você visitar Madrid e Barcelona, tá ligado? Só que depende muito do que você quer conhecer, tá ligado? Eu não sei se Madrid e Barcelona são necessariamente as cidades mais bonitas da Espanha. Falam muito bem de Valência também, Sevilha. Travailler e vivre, não sei, não sei qual, como é que ficou traduzido, Renan. Preciso dar uma olhada. Bom, vamos bater com as duas aqui. Quantos países eu conheço? Cara, contando com o Brasil, eu já visitei 25 países. É, Toledo e Segóvia vale bastante a pena, cara. Se você vai para Madrid, eu acho que não faz sentido você não passar por Toledo e Segóvia. É uma viagem de um dia, você faz uma excursão para as duas, para os dois lugares. E você se sente no Assassin's Creed, tá ligado? É muito da hora, é bem legal mesmo. Tá, ok. Bom, o ponto positivo é que o meu deck não compra carta. O ponto negativo é que o meu deck não compra carta. O meu adversário é um bolinho de arroz? Sim. E eu tô sendo amassado por ele. Pra ele tá batendo é porque ele deve ter uma resposta. Alright. Not bad. Raiva letal. Ok. Interessante. O oponente tá indo pra uma linha bem agressiva. É que isso aqui tem atropelar, né? Então não faria sentido também. Não faria sentido também ele segurar as criaturas pra bloquear. É, eu não sei se eu tenho muitas recomendações, além de... Eu só fui pra Madrid, Toledo e Segovia, então não tem como eu comparar com outras cidades, porque eu nunca visitei as outras cidades. Eu acho que as dicas que eu poderia te dar são, tipo, dicas de viagem mesmo, de questão de passagem, hospedagem, documentação, imigração, alfândega, tipo, essa parte mais burocrática, como eu já viajei bastante, talvez eu tenha algumas dicas legais pra dar, ou tirar alguma dúvida que você tenha...
Mas, tipo, em termos de cidade, roteiro, vai muito de acordo com o que cada um quer visitar, tá ligado? Eu acho que se você gosta muito de futebol, por exemplo, visitar o Bernabéu pode ser uma experiência legal. Agora, não, André, eu quero fazer um turismo gastronômico. Então, eu já não sei se Madrid é a melhor opção, sabe? Ou se eu quero, tipo, fazer trilha, eu quero esquiar. Tipo, depende muito do que você quer fazer, tá ligado? Eu acho que essa parte vai muito de uma pesquisa sua mesmo, entendeu? Aqui nós não temos nenhum drop 1. Um monte de drop 2. Não sei se essa é a mão que a gente quer. Bom, nós estamos na draw. Acho que não dá pra me ligar, infelizmente. Dica de praia em Florianópolis. Também depende muito do que você quer. Você quer uma praia pra pegar onda? Ou você quer uma praia pra, tipo... Pô, quero sentir que eu tô numa lagoa, numa piscina, tá ligado? Uma praia sem onda, tranquila. Jurerê é uma praia com pouca onda. Pra você pegar um cantinho assim, ficar de boa, eu acho que é uma praia legal. Pra quem tem criança, principalmente. Porque é uma praia com pouca onda, uma praia com uma orla menor. Então é mais fácil de manter as coisas sob controle, digamos assim. Agora, pô, quero pegar onda. Talvez a Joaquina seja uma praia legal. A Praia Mole, não sei. São praias com orlas um pouco maiores pra você bater uma bola na beira-mar, por exemplo, tá ligado? Praia do Forte também é bem legal. Se você quiser fazer um turismo mais histórico na Praia do Forte, você pode visitar o próprio Forte, né? Que é tipo uma fortaleza que fica em uma das praias aqui em Florianópolis. Alright. Isso aqui é um combo de show and tell, que é basicamente... Perdemos, né? Porque a gente não vai conseguir aplicar pressão o suficiente. Se eu tivesse um drop 1, já fizesse um drop 2 agora batendo, talvez fosse melhor. Deixa eu pensar um pouquinho. Eu vou fazer agora o cavu, eu acho. O cavu provavelmente vai ser a play. Então eu tenho uma branca e vermelha na mão, eu vou pegar uma verde e azul, né? A verde e azul tá na minha mão também. Então acho que eu posso pegar... Sinceramente, não sei se faz muita diferença. Eu tenho todas as Shocklands já na mão. Dá pra pegar você. Já tenho uma 4-4, já parece interessante. Se ele fizer o show and tell, a minha esperança é conseguir fazer amarras na permanente dele. Já tiro aqui. Vamos ver se ele consegue fazer uma instantânea em resposta. Ele vai ter que responder só em velocidade de instant speed, né? André, não precisa dizer os 25, mas vai falando aí uns países que você conhece. Qual foi o primeiro país que você visitou? Cara, os primeiros países que eu visitei foi tipo Paraguai, Uruguai, sabe? Que eu fui com a minha família quando era mais novo. Eu fui para os Estados Unidos também. Fui quando era mais novo, depois eu fui em 2016 a trabalho. Nossa, o cara conseguiu contornar toda a minha... Nossa, que horror, mano. Que tristeza. Ele vai conseguir fazer mágicas como se fossem lampejo, né? Aí ele já consegue combar. Fiz o possível. Li que era onisciência, tentei resolver, mas agora ele faz uma mágica com Storm mesmo e já era. Ou só faz o approach mesmo. Aí eu fui para os Estados Unidos algumas vezes, fui 3 vezes. Uma delas foi a trabalho, né? Convite da Wizard, vocês acompanharam o canal em 2016. E depois eu fiz alguns mochilões, cara. A maior parte deles eu fiz sozinho. E aí os mochilões eu fiz majoritariamente pela Europa. Eu fui para o Chile também no ano passado. Beleza, nós jogamos primeiro. Essa mão tá bem legal. Hagavan turno 1. Vou pegar aqui um vermelho e azul, eu acho. Na verdade, eu sempre esqueço que eu não posso pegar um vermelho e azul com esse, né? Vai ter que ser um vermelho e verde, provavelmente. Agavão. Já tem os boosters de Modern Horizons 3 na loja? Já. Ah.
Então, ela adicionou algumas coisas, Gabriel. Algumas cartas de suporte vieram com o Thunder Junction, mas eu não sei se é uma questão de, ah, a coleção não adicionou nada, tá ligado? Eu acho que às vezes é que o power level do Standard como um todo já estava muito forte, né? Isso fez com que a coleção acabasse não adicionando nada porque as outras cartas já estavam muito boas. Né? A Gavan, não vale a pena fazer. Cara, eu acho sinceramente que eu vou fazer dois felinosos, felinantes, felinícios, felináceos. E agora eu tenho uma mesa muito legal. Esse aqui é meu turno 2, pessoal. O deck é bem explosivo. Ele pode fazer um Eidolon, eu mato. Um Hagavan, beleza. Não foi no dash, foi um Hagavan normal. Fala, André. Vi que às vezes você joga outros card games. Já jogou Vets? Não, esse eu não conheço. Uma coisa que eu fiz... Que eu estou fazendo, na verdade... Deixa eu ver o que ele fez. Ah, ele fez outro comando. A gente vai só matar o Hagavan dele. Bater com tudo. Foi a 8, tesouro. Ui, que delícia. Fazer já, né? Dá pra fazer um Nishoba também, mas eu acho que eu vou fazer o Mestre Arqueiro mesmo. Vou roubar esse valor dele? Ou não? E aí, mano? Talvez o Nishoba seja melhor, vai. É, vou fazer o Nishoba mesmo. Essa é uma partida pra acabar o jogo logo, não é pra ficar dando tempo. É, eu sei que muito jogador de Magic torce o nariz para outros card games como Yu-Gi-Oh! Mas eu só dei uma chance ao Magic por conta do Yu-Gi-Oh! Né? Pra quem não sabe, quando eu era criança eu era maluco por Yu-Gi-Oh! Achava muito legal. E aí depois de muitos anos, meus amigos me apresentaram o Magic e eu, por já ter curtido card game no passado, resolvi dar uma chance. E eu tenho algumas cartinhas de Yu-Gi-Oh! Aqui, eu tenho dois decks de Yu-Gi-Oh! Originais, tildadinhos. Um deles é o deck do Pegasus, o deck inicial lá de 2002. E o outro é o deck do Yugi. Esse aqui não foi comprado na caixa. Eu fui comprando as cartas avulsas e montando ele. Tá aqui o deck. Ó. É, e aí eu tô com a missão de montar os quatro decks iniciais de 2002, 2003 do Yu-Gi-Oh! Que é o deck do Yugi, o deck do Kaiba, o deck do Joey e o deck do Pegasus. O do Yugi e do Pegasus eu já tenho montado. Eu tô montando agora o do Kaiba. Tá aqui com o famoso dragão branco de olhos azuis. E o deck do Joey eu tô montando também. Bom, teoricamente é só a gente bater com tudo, né? É, e aí eu tô comprando as cartinhas avulsas e montando os decks, tá ligado? Tá sendo um processo bem divertido, é tudo cartinha barata, né? São cartas de centavos, com exceção de cartas mais icônicas, tipo o dragão branco de olhos azuis ou algo assim. Tipo, são cartinhas de centavos, né? Eu gosto muito de, tipo, ter a coleçãozinha fechada, jogar com os meus amigos às vezes. Bom, vou pra linha óbvia aqui, acho que não tem muito que pode acontecer. Beleza. Mas ao mesmo tempo que eu tô comprando carta de Yu-Gi-Oh!, eu tô comprando carta de Magic também. É... Eu tô com um projeto aí, até dando um spoiler pra vocês. Eu quero fazer uma série de gameplays com decks iniciais do Magic. Eu tô montando no braço também, porque não tem mais pra vender. O primeiro deck pré-montado da história do Magic. Hoje a gente tem deck pré-montado de Commander, de kit inicial, em toda a coleção. Mas, por muito tempo não era assim. O primeiro deck pré-montado foi de 97, foi um deck de Tempest. Foi uma coleção de alguns decks, na verdade. E um deles foi o Deep Freeze, que é um deck azul e branco. Eu comprei as cartas avulsas desse deck, das edições de Tempestade, todas. Ok. Já vou aproveitar para destruir esse bicho já antes que ele faça outra, né? Eu vou ter que pegar um vermelho e azul. É, e eu vou botar esse deck de 97 enfrentando o último deck pré-montado que a gente teve, que foi do último kit inicial. Vou colocar um contra o outro.
Depois eu vou colocar esses dois decks contra um deck que foi lançado mais ou menos no meio do caminho, lá em 2014. Na verdade, 2012, tá ligado? Então eu quero saber como é que esses decks vão se comportar. Eu não sei se é melhor isso aqui ou isso aqui, tá ligado? Acho que o Cavu é interessante. O Cavu dribla bem o Mestre Arqueiro. E uma outra coisa que eu fiz também, eu não deveria mostrar isso agora, mas eu não consigo me segurar. Uma outra coisa que eu fiz também, eu comprei o meu primeiro deck de Magic da história. Ó, esse foi o primeiro deck de Magic que eu tive, eu comprei uma versão dele lacrada, tinha uma unidade disponível no Brasil pra vender, e eu comprei ele, tá lacradinho, bonitinho. Esse aqui foi literalmente meu primeiro contato com o Magic. E eu comprei uma versão dele de novo. E eu vou fazer um unboxing dele. Quero fazer um vídeo emocionante jogando com ele. Acho que vai ser bem legal. Bom, vamos bater. Eu vou descartar uma carta e comprar uma carta e provavelmente o meu oponente vai ter um Mestre Arqueiro. Cedo, né? Hoje não resetou as vitórias. Agora é assistir a live. Eu não sei o que eu descarto, sinceramente. Talvez você. Ok, não tinha Mestre Arqueiro. Maravilha. Eu vou acabar estourando você. Pra... Eu tenho que puxar o terreno verde, né? É, o verde e preto, no caso. Beleza. Eu acho que ele tem o Mestre Arqueiro e não usou na hora certa, mano. Não sei. Tô sentindo algo nesse sentido. Olha a minha mesa que forte, mano. Olha aí, ó. Ele devia ter usado antes, né? Pra me punir. Tá tudo bem. Você poderia exilar a Jane e depois devolver ao campo transformado. Deixa eu lembrar o que ele faz transformado. Ele entra com 3, eu vou ter um bicho pra bloquear apenas. Ah, vamos brincar, né? É possível que ele morra já. Mais um em cada felino que eu controlo. Cria um felino 2-1. Nossa, muito legal isso aqui, mano. Vitz é do mesmo criador de Magic. Lançou em 94, né, depois de Magic, mas não é muito mainstream. Ah, eu não conheço mesmo. E vai puxar um Dark Ritual? Qual é? Ok. Ah, é aquele combo então com Ruptura, né? Submundo. É isso. Aqui, 5, 6, 7, 8. Eu tenho letal aqui ou não? Acho que não, né? É por 1, não é letal, né? É, porque eu vou ter que fazer o seguinte. Eu controlo outra permanente vermelha. Causo dano aqui. Ah não, é letal sim. Aí venho pra cá, aqui, aqui e aqui. Aqui e aqui. Bato 8. Fechou. Maravilha. Caraca, que incrível, velho. Pô, esse daqui é muito explosivo mesmo. Nossa senhora, tem jogos que você sente que você tá roubando. Claro que ele acaba perdendo às vezes pra um show and tell da vida por não ter muita interação, mas... Nossa, o deck é bem explosivo e ganhamos com o Ajanão. Ganhamos com o famoso Ajanão. Da hora. Vou continuar.
E deck monstro, ele é bem legal mesmo. Haja não, seu amigão. Haja sim, né, mano? Nada de haja não. Tá, vamos começar aqui. Vou puxar uma branca e verde. Não, puxar uma branca e vermelha, na verdade, né? Aí depois azul e verde, perfeito. Branca e vermelha. Já começar com esse brodinho aqui. Ele é interessante porque... se o meu oponente não... tipo assim, primeiro que se o meu oponente tiver um blocker barra 1, a iniciativa leva ele embora. Segundo, se ele não tiver uma remoção, esse bicho vai conectar dano. Olha que delícia, mano. Já vou até fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui. A gente abate aqui. Criamos o bicho, né? O Magic perdeu a chance de chamar o Ajanão de Agenor. Agilson. Herbivoros, alright. Herbivoros, it is. Deixa eu ver qual que é a melhor linha. Bom, eu preciso tirar esse bicho do caminho de tudo que é jeito. Acho que a melhor forma de fazer isso e ainda baixar as duas Nakats vai ser estourar, pegar o verde e preto. Não posso pegar o verde e preto, sempre esqueço. Aqui, aí vai aqui, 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 matamos aqui pra ele não poder fazer o, como é que chama? Natural Warder, né, acho que é isso. Batemos aqui, posso descartar uma carta, comprar uma carta, podia deslogar alguma coisa do cemitério dele também, não acho que faça diferença. Bom, temos letal na volta, né? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Maravilha. Acho que agora é GG. Leu meu comentário ali em cima que daria pra ter pego verde e preto pra inundada no turno 1. Ah, pode crer. É, eu contei errado, né? Devia ter feito diferente. Alright. Não sei se é letal ainda. Coloca aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ele vai a 1 de vida. Olha só. É, agora eu vou exilar alguma coisa do seu cemitério, não que vai fazer muita diferença. Devia ter exilado antes também. Ok. É possível que ele ganhe o jogo ainda, cara. Se ele fizer um Primeval Titan, eu acho que não vai ser o suficiente. Ele puxa dois terrenos... vai ter que ser dois terrenos diferentes, né? Porque ele tem duas florestas, então ele vai puxar, sei lá, uma Radiant Fountain, alguma outra coisa. Aí faz dois... ah, ele vai conseguir três bichos, né? Uai. Um, dois, três, quatro, cinco... ah, faltou. Beleza, maravilha. Na minha cabeça seriam sete terrenos diferentes, mas não. Beleza. Cara, esse deck é muito forte, cara. Ele é muito forte, ele tem os seus defeitos, tá ligado? Mas ele é um deck bem explosivo. O Ajani é muito bom, seja como criatura, seja como Planeswalker. Esse bichinho de custo 1, ele causou 3 de dano ao longo do jogo, criou um monte de ficha pra nós. Achei muito legal, cara. Muito legal mesmo. Daoríssimo. Bom, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do nosso videozinho de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei e se inscrevam no canal. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Não se esqueçam também que nós temos um projeto de financiamento coletivo no Catarse. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link. Assim, nesse momento, com o lançamento de Modern Horizons, daqui a pouco já tem lançamento de Bloomborough, tem muita coisa chegando, a gente... tá precisando muito do apoio de vocês para comprar as geminhas aqui do Arena, né? Porque por mais que eu tenha aqui um pouco de gema e ouro aqui, eu tenho muita wildcard comum e incomum. Rara eu também tô super de boa. Agora, a wildcard mítica tá muito contada, mano. Eu não tenho mítica para montar todos os decks que eu quero. Então, se vocês curtem essas gameplays de Timeless, Histórico e etc., considerem apoiar no Catarse, porque eu tô pegando todo o dinheiro do Catarse e reinvestindo aqui em matéria-prima, tanto pro Arena, quanto para as nossas gameplays físicas, que também exigem um investimento, beleza?
Então eu acho que é mais ou menos isso, pessoal. Tá na descrição do vídeo o link, apoia lá se você curte o nosso trampo. E eu me despeço por aqui. Um abraço e falou!